Maria, que doce é essa que a gente acessou? Dona Maria, que doce é essa? Carimbó é carimbó. Dona Maria, que doce é essa que a gente acessou? Dona Maria, que doce é essa? Carimbó é carimbó. Braço pra cima, braço pra baixo. Agora já sei como é que é. Só falta bater a mão, batendo também o pé. Só falta bater a mão, batendo também o pé. Só falta bater a mão, batendo também o pé. Só falta bater a mão, batendo também o pé. Só falta bater a mão, batendo também o pé. Fala, que é o dia?